Olá, aqui é Bruno de Souza e este é mais um BS Tutorial. No tutorial de hoje irei explicar a diferença entre salvar e salvar como, pois muitas pessoas ainda encontram dúvidas sobre o assunto. Mas antes de começar, eu gostaria de fazer um agradecimento a todos os que assistem o nosso vídeo, comentam, dão like e compartilham. Muito obrigado a todos! São essas ações que patrocinam os nossos vídeos. As opções salvar e salvar como existem na maioria dos programas, como Office, CorelDRAW, Photoshop, entre outros. A opção salvar é utilizada quando criamos um documento e desejamos guardá-lo. Assim, o documento não será perdido caso a energia acabe ou o computador seja desligado bruscamente. Já a opção salvar como é utilizada quando precisamos alterar um arquivo e desejamos ter o arquivo original preservado. Desta forma, será criada uma cópia do arquivo com as alterações atuais. Viu que é fácil? Este foi mais um BS Tutorial. Espero que você tenha gostado. Desejo tudo de bom para você e um forte abraço. Até o próximo vídeo.